Governador Luiz Cavalcante, aparente. Ah, essas placas novas, né? QDQ 8120. 81 não, 8 e 20, ué, 2 O. Acho que não tem não, viu? Acho que não tem posto não, eu vou ter que voltar. Retorno, voltar. Cada um tem todos, né?
perto dessa rampa aí. Nervosa, hein? Nervosinha. Oi? Gasolina. Completar, por favor. É, tem diferença de preço? Se for débito, não. Só crédito. Ah, tá. Então põe débito. Débito? É, no cartão. Vou abrir aqui. Deixa eu ver aqui qual é. É esse aqui. Abri errado, hein? Aqui tem relógio também, um monte de coisa aqui.